Olá, está no ar o Estação Cultura e hoje tem música ao vivo com o grupo Cavalgando o Vento e também o comentário semanal do jornalista Paulo Moreira da Rádio FM Cultura. E começamos o programa de hoje com um seminário que pretende qualificar e formar empreendedores negros no Brasil. O projeto Brasil Afroempreendedor começa a sua etapa rio-grandense amanhã e nós conversamos com Karina Limeira, ela que é integrante do comitê gestor desta iniciativa. Tudo bem, Karina? Olá, tudo bom? Boa tarde. Quais são os objetivos desse projeto? Então, o objetivo é criar uma rede de afroempreendedores no Brasil para qualificar e capacitá-los. Este projeto é uma iniciativa do Instituto Adolfo Bauer, junto com o SEBRAE e o SEABRA, e ele tá acontecendo em todo o Brasil, né? Agora pois é, já começou, aqui, inclusive, com um seminário em São Paulo, já aconteceu no Maranhão, e em outros 10 estados brasileiros vão acontecer seminários, entre eles o Rio Grande do Sul. Vocês têm um mapeamento, né, do número de empreendedores, ou como está a realidade de empreendedores afrodescendentes no Brasil? Então, um dos objetivos desse projeto é justamente mapear esses afroempreendedores dentro do Brasil, criar essa rede, né, para auxiliá-los. E hoje aqui no Rio Grande do Sul, a gente criou, a partir desse comitê gestor do seminário, né, do projeto, a gente criou várias conexões com entidades quilombolas, com entidades que reúnem algum desses afroempreendedores no Rio Grande do Sul. Bom, amanhã e sexta-feira vai ocorrer então um seminário durante todo o dia, a partir das 8 horas da manhã, para falar então dessas questões que envolvem o projeto. Quem pode participar desse seminário? Então, todo empreendedor, né, afroempreendedor, que tenha qualquer tipo de empreendimento, ele pode inclusive se inscrever amanhã no local. O projeto vai acontecer, essa primeira parte do projeto, porque é só uma primeira parte, né, que é esse seminário, ele vai começar amanhã às 8h30 lá no Auditório dos Correios, na Siqueira Campos. E todo afroempreendedor pode participar. E quais são os temas que vão ser abordados durante esse seminário? O SEBRAE vai trazer alguns cases, vai explicar o que é o projeto, porque nesse primeiro momento eles vão apresentar todo o que vai ser. Esse projeto, ele não é só esse seminário, é um projeto de qualificação e capacitação, onde os afroempreendedores selecionados, eles estarão tendo uma consultoria do SEBRAE para suas empresas durante um período aí ao longo do ano. Então, esse é o primeiro momento, onde a gente vai falar um pouco sobre esse cenário afroempreendedor, a gente vai trazer cases de afroempreendedores de destaque aqui no Rio Grande do Sul e vamos ter algumas oficinas voltadas a esse primeiro momento do negócio, como iniciar o negócio, como fazer um plano de negócios. A gente pode falar, assim, algumas diferenças na realidade hoje entre o afroempreendedor e os empreendedores em geral? Sim, né? A gente tem uma diferença aí histórica que dificulta um pouco o crescimento dos afroempreendedores, né? A gente tem, na verdade, uma diferença histórica que já coloca os afroempreendedores numa classe um pouco menor do que os outros empreendedores, e a ideia do projeto é justamente possibilitar, né, a equiparação desses empreendedores, tanto os afroempreendedores quanto outros empreendedores. Uma outra dúvida também, assim, o afroempreendedor que quiser participar, ele tem que participar com um projeto ou com seu empreendimento que trate da cultura africana obrigatoriamente? Não. Qualquer projeto, qualquer empresa, né, qualquer afroempreendedor que tenha qualquer tipo de empresa, ele pode estar participando desse primeiro momento do seminário. Depois disso, o SEBRAE vai selecionar alguns empreendedores, não necessariamente empreendedores que somente estejam ligados à cultura afro, mas eles vão selecionar alguns empreendedores para prestarem aí essa consultoria ao longo do ano. Que bacana. Bem, o seminário, então, Brasil Afroempreendedor, ele acontece amanhã, sexta-feira, a partir das 8h30 da manhã, lá no auditório da Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, na Rua Siqueira Campos, número 1100. Você tem também o site do Instituto IAB para maiores informações. Algum último detalhe?
Eu queria convidá-los, né, a todos para participar desse momento. Eu acredito que é um projeto histórico que está sendo implementado e é necessário que todos os afroempreendedores participem para dar força a esse projeto, para que ele avance. A entrada é franca? Sim, a entrada é gratuita e a inscrição pode ser feita lá no local. Obrigadão, parabéns aí pela iniciativa. Obrigada. Confira agora as dicas da nossa agenda cultural. Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura 107,7, o Paulo que apresenta de segunda a sexta-feira o programa Sessão Jazz, sempre das 8 às 10 da noite, lá na 107,7. Paula, qual é o tema de hoje? O tema de hoje é o seguinte: desde que foi contratada pela gravadora Biscoito Fino, no começo dos anos 2000, Maria Bethânia tem lançado basicamente um disco e um DVD por ano. De uma certa maneira, a Maria Bethânia toma conta do mercado. Mas agora está saindo um álbum duplo muito interessante da Bethânia, chamado Carta de Amor. Está aí, ó, os dois discos, eles têm que estar juntos para formar o nome da Bethânia e o nome do disco. E é um trabalho interessante, apesar de ser mais um disco ao vivo da Maria Bethânia. A história é a seguinte: a Maria Bethânia montou uma nova banda, deixou o trabalho do Jaime Alen, que era o seu arranjador, seu diretor musical há muito tempo, chamou o Wagner Tiso para fazer os arranjos e a seleção do repertório, e ela se apresentou no Vivo Rio ano passado, essa gravação ao vivo. O interessante é o seguinte: Maria Bethânia mistura grandes sucessos da sua carreira, como Fera Ferida, como Negue, há repertório novo, como a música que a gente está ouvindo ao fundo aí, Canções e Momentos, do Milton Nascimento, do Fernando Brant. Ela canta também Na Primeira Manhã, do Alceu Valença, que ela não tinha cantado ainda. Quer dizer, ela canta Dora, do Dorival Caymmi. Ela faz uma grande mistura de grandes sucessos, de grandes destaques da carreira dela, com um repertório novo e aí com arranjos do Wagner Tiso, que muda toda a história, né? O álbum duplo é muito interessante, vale a pena conferir. Carta de Amor, da Maria Bethânia, lançamento da gravadora Biscoito Fino. Que inclusive já está lá no acervo. Já está no acervo da FM Cultura, FM, claro. Cultura, né? Já está no ar na FM Cultura, já está tocando na FM Cultura. Paulo Moreira, hoje é dia de quarta temática no programa Sessão Jazz. Quarta temática de hoje, a gente vai mostrar um grupo que tem muito destaque no Brasil e no exterior neste momento. O Trio Corrente é um trio de piano, baixo e bateria e que recentemente, junto com o saxofonista cubano Paquito de Rivera, ganhou o Grammy de melhor disco latino por um disco chamado Song for Maura, que reúne o Paquito e o Trio Corrente. A gente vai mostrar esse disco hoje à noite e os outros dois discos desse grupo, o disco Corrente e o disco Volume 2. Hoje à noite, Trio Corrente na quarta temática do Sessão Jazz. Paulinho, obrigado pela tua participação hoje, até quarta-feira que vem. Até quarta que vem. Bem, a Estação Cultura agora faz um breve intervalo e já voltamos com o grupo Cavalgando o Vento. É um instante só.